quem fez? É o doutor Peixe. Gota de Zeca, cura tudo. Gota de Zeca pra doutor Henrique. É, esse cara até tirou um prêmio essa semana. Ah, mentira. Aquilo até pressão daquele foi preto que quase derruba. É bom, de planta. Tá bicho aqui, ó. Viu de quê? Planta. A turbina aqui, ó. Ei, peixe, agora não tava assim não, viu? O cavalo. A turbina tá pressão de R$1.000. E esse compressor tem aonde pra comprar? Não, aí ele entrou com os reparos, pô, do compressor. Não, o carro desgastou. A gente gastou 900 miserros com o compressor. Tem que trocar o compressor. Quanto é um compressor desse? 1.300 conto, 1.200 conto. Entendi, eu vou dar 2.000 pra você ajeitar. Eita, porra. Eita, não, porra. Eita, porra. Fechou? Agora pegou. Agora o bicho pegou. Agora o negócio pegou. 2.000 pra você ajeitar, ele ajeita já o comércio. Entendeu? Você é rachado mesmo. O moleque é roxinho. Aí, boy, tá vendo? Lavada. Ai, vai, vai. Ei, caminhão, quando botar a frente, eu dou uns